Foda-se. Vou bombear. Tô no bombeão. Agora você tá pra vir, meu Deus. Costa aí na porra do conector. Smoking grenade! Você se entra no conector, velho. Mais desse, tem mais? Eu tô fundo aí. Aí, baixo. Caralho. Meu Deus, tá em cima já, cara. 59 dele. Pô, caralho. Ah, 80, boa. Meu Deus, é point. Ponte um pouquinho. Peguei o da ponte. Posta. Errei, tiro fácil. Tá na parte de baixo, então. Na parte de baixo. Cuidado que o moleque vai estar mirando sua passagem. Na ponte? É. Ah não, morreu. Boa. Tocha. Só tá falando com a mina querendo comer ela, pô. Mal serviço. Vai ser pula. Ó, ah, só no time. Dando bom, já. Ah, cara, dentro do bomba, filha da puta de camper. Tá pro GR, mano. Bombinado pro GR ali, no cantinho. Mano. Tô vendo, tá bugado. É, essa merda tá bugada, mano. Cada velho. Tô na esquerda aí. Tô na esquerda do bomb aí mesmo. Ali onde mira pra base, tá ligado? Meu. Voltou ponte. Foi fundar. Acho que agora eu sei. Afundo aqui, velho, não. Matou do zero. Esse aqui tá a fundo. Boa. Tá lá no... Ah, sei lá como é que chama aquilo lá. Tá fundo aí, velho. Boa. Tá dando um bracinho aqui, idiota. Boa. Mijá, véi. Está cansado de se estressar na ranqueada e não subir de elo? Pois eu estou aqui para resolver os seus problemas. Basta mencionar no Instagram, me dizer qual é o seu elo, me dizer o elo que você quer, que já vai estar tudo garantido. Vem com 01 do Zelo Job e não perca mais seu tempo. Ficou sabendo que a Nintendo vai lançar um banco? O nome vai ser Pikachu Pay. Nossa senhora. Pra mandar um pix não manda, velho. Impressionante. Caralho, esse flash me fudeu, hein? Acabei de chegar aqui. Já errei. Só caminho aí, cara. Vou encontrar aqui. O time tá na base ainda, tem um cara dentro da base, um cara na praça. Passou um meio ali, cara, na smoke. Já mira o fundo já, que eles não tão olhando no chão, mano. Tá dentro. Eu. Se ninguém faz nada, se não tem coletivo, se não tem trabalho tático, se não tem futebol, eu resolvo, eu bato no peito, eu sou o senhor Champions. Narc do Atman mandou 10 reais. Leonardo. Tá difícil aí?
que tá difícil, mano. Você também tá com aqui. Meu Deus, tem bomb aí. Meu Deus do céu. Não, impossível, eu tô com um também agora. Tá tudo lá, eu vou ver. Os dois. Jesus Cristo. Foi ponte? Tá à frente aí. Tem um ali em costa. Piranha. C7 Tubarão mandou R$2. Vou indo nessa pau boa live, prato e esquenta a cabeça com essas batata Iron Man. Tamo junto, Tubarão. Cara, por que que meu live pixel tá tão alto, velho? Matou. Mais um bomb. Matou. Mais um lá, cara. Dois. Ah, sei lá. Viu. Até o 9-1. Muita coisa? Nossa, tô na merda. Fire in the hole. Que isso, cara? Matei meio um. Janela 1. E me grudou um capa feito ali, que Jesus. Tinha ali, pelo menos. Ah, tem aqui no meio, cara. Eu acho que eles estavam sem esse 4. Mais um atrás, mais um. Atrás, direito, esquerda. Tirei tenta do cara aqui do fundo, velho. Eu vi. Aquele bem que tá na janela ainda, viado. Se tu tiver HE, tu mata ele. Tem não. Gastei. Não é. Ao menos aí. Falou o time. Ah, tá longe, velho. Não, cara, é só esse bank, mano. Nossa, meia bang na cara, o moto deu capa a capa já era. Ganhou, hein? Quer dizer, ganhou entre aspas. Ah, não ganhou, não. É ruim, mano. É ruim. Forma a ponta aí. Pra resgatar a mensagem de voz gratuita. Sou dono do jogo, eu. Já passou um aqui. Tô mirando em cima. Mais um. Vejo nada. Também não, viado. Ele vai passar. Mirando no meio. Olha o fundo. Ah, cara, o moleque encagou o HS. Tá subindo. Subiu janela. Boa. C4 sua. Não tem time, cara. O cara não sai do B, cara. Caralho, cara, vamos! Meu Deus do céu, mano, eu falo, cara, que inferno, velho. É muito difícil. Ele soltou uma barret lenta pra pegar outra barret lenta. User joined your channel. Abri live. Aí tava funcionando. Travou e agora não aparece mais o problema. Sabe o que que é, Clivão? Não, Clive não, mano. Porra. Eu sei que eu pausei, mas achei que era o Clive o outro. Abre como administrador. É, tudo que você faz no computador é como administrador, velho. Então, pô, mas a primeira vez que ele funcionou, ok, né? Aí, quando voltou, ficou tela preta, tipo, não reconhece o Clive, tá ligado? E tá tudo configurado. Como administrador. Minha tela ficou preta aqui dentro. Deus, os caras é um time, é curso tático. Vai passar meio aí, velho.
ligado? O cara tá na porra da base de camper, filha da puta! Tem fundo aqui, velho. É pra se fundo, velho. Caralho, cara. Jespa. Caralho, velho, eu tiro a mira, o cara ruxa, puta que pariu. Fudê, mano, ganha essa desgraça aí. Esse filho da puta, não sai do B. Esse moleque foi feito no carnaval, cara, eu não tenho dúvida. Eu não tenho dúvida nenhuma que essa criatura foi feita no carnaval, velho. Essa porra jogando, cara.